falar sobre gols, né? Que a gente está falando sobre Rodrigão. Vamos aos gols da rodada de ontem pelo Campeonato Estadual. Daqui a pouco a gente mostra o que aconteceu ontem lá no Fortaleza. E o Rodrigão Xará, do atacante do Ceará, marcou o gol da vitória do Barbalha. O time do Cariri tem 100% de aproveitamento. Lidera junto com o Guarani de Sobral a primeira divisão do Campeonato Cearense. A Série A do Cearense, que ainda não tem Ceará e Fortaleza. Foi 1-0 o gol do Barbalha lá contra o Pacajus. O jogo em Pacajus, tá? Barbalha venceu fora de casa. O Calcaia venceu e complicou a situação do Floresta. Situação difícil do Verdão. Vamos fazer o seguinte, vamos lá conferir os gols. Calcaia fez o primeiro, vamos lá. O Caio Acaraú vai empatar pro Floresta, ó. Vai lá, de cabeça o Caio empata. O jogo foi lá no Alzir Cabral, lá no campo do Ferroviário, tá? De cabeça o Caio empata o jogo pro Floresta. Aí o Nael recoloca o Calcaia na frente. Belo gol do Nael, ó. Pegou de primeira, amigo. Golaço do Nael na entrada da área. Nael, que é bom jogador, atacante. Foi do Ferroviário. Fez o gol do Calcaia. E aí, 3-1. Cláudio. O Cláudio abriu vantagem para a equipe do Calcaia. O Kaká, de novo, vai diminuir. Um belo gol, hein? Pegou de primeira. 3-2. Mas o Calcaia vai confirmar a vitória, fazendo 4-2. Aí, ó. Cruzamento. O Calcaia vence a primeira partida na primeira divisão do Campeonato Cearense. 4-2 para cima do Floresta. O Floresta tomou 9 gols em 2 jogos.